rapaziada. Chegando, Trevinho do Areião. Em casa, tô em casa. Opa, morreu. Poxa, minha motinha agora tá com a embreagem ruim. Tem que ficar mexendo nesse negócio. E vamos pra casa aqui. Cheguei no Areião. Berço de casa. Pra casa bater um rango, né? Porque a fome não espera. Depois tem que ir ali fazer um negócio aqui. Ei, tô gravando tu, hein? Vai queimar a câmera, hein? Ei, vai sair no meu canal, hein? Gravei Suzette, Suzinha, vai sair no meu canal. Mas não vai queimar não é tão feio não.